Olha lá. Com arranjo primeiro. Demais! Tem que avisar se é com arranjo ou sem arranjo, né? Se no susto não dá, né? Mas essa coisa do Hermeto está compondo pro cavaquinho é uma coisa legal de enriquecer o repertório do instrumento, né? Porque não tem muita gente que faz música para cavaquinho. E ele está fazendo, ele mostrou de uma valsa rapidíssima, tipo aquelas coisas do Lupércio Miranda, né? E que ele fez. E com a mesma afinação que eu toco, né? Só assim, mi. E aí ele veio tirar uma... Ah, como é que faz, não sei o que, com a palheta? Hermeto, pô, toca aí. É. O cara, o Hermeto toca o piano sem passar o dedo, né? Ele toca assim. E dá tudo certo. Então o Hermeto fez um choro. O pessoal aparece lá na casa dele assim. Ah, a gente vai gravar um disco, queria gravar um choro. Assim. Ah, então, peraí que eu vou fazer. Aí vai lá e faz. Tem essa coisa. E ele fez um choro pro conjunto Galo Preto. E que eu gravei, depois regravei, o Galo Preto gravou e eu regravei, chamado Vocês Me Deixam Ali e Seguem no Carro. Segue no carro. É, a primeira parte é Vocês Me Deixam Ali e a segunda Seguem no Carro. O carro vai saindo, vai andando, é música descritiva.